Já que não tem cadeira. Que doideira. Pedir a Deus que dê certo. Vai ser assim. Olha o parceiro como é que fica. Olha o parceiro como é que fica quando pega tudo isso. Onde é que ele tá? Avisou que pegou, mas tá muito longe. Caralho, peguei ele pelo cocoruto, mano. Para de falar e trabalha o peixe. Para... Ai meu Deus do céu, quase que eu caí aqui do caiaque agora. Galera, coloquei o caixote aqui, mas eu vou ter que tirar, cara. Ficou, centro de gravidade ficou muito elevado. Sabe trabalhar um peixe? Ai, sabe trabalhar a criança? Será que era um casal? Rapaz, você embarcou um jumento aí. Vambora. Não, eu vi que não é gigantão, mas é peixe, peixe bom. Pequeno. Pequeno, pequeno. Estão tudo aqui, velho. Vou até tentar fazer isso aqui soltar. Falei contigo, não falei? Foi embora. Cara, primeiro arremesso com a Trick Júnior. Não é grande. Tava com a Bay Hunter já há um tempo. Caraca, o bicho não parecia ser grande. Mas agora o bicho já começa a querer mostrar a identidade dele, filho. Ó. Eu não vou forçar, porque a garaté da Trick Júnior não é lá essas coisas. Ou melhor, é uma bosta mesmo. Mas é um amarelinho de um bom porte já. Na pelinha, na pelinha. No beicinho. Ai. Red Eye, galera. Esse aqui é o Tucunaré Red Eye. Ó, vou mostrar pra vocês como é que tá o... Calma aí, filhote. Como é que tá o olhinho dele, ó. É. Dá tchau pra galera. Bom? Bozinho. Caraca, o bicho é muito forte, mano. Mano, o bicho é muito forte, mano. Olha aqui.
bicho bota pra baixo e fica. Aqui é um jacaré? Quem dera se fosse um jaca. É um africano mesmo. Rapaz, joga aqui pra ver se não tem outro, velho. Cucurucozinho bonitinho. Lamparão não oferece uma ajuda, bicho. Um amigo aí que tá pescando junto. E olha que tem passaguá, hein, galera. Caraca, boa ilha. Não, tô zoando, tô zoando. Tô zoando, tô zoando. Tô vai. Aí, seu vai. Tchê mesmo. Maluco tá diferenciado mesmo. Aham. Uhum. Gostei daqui, hein, vai. Pô, cara, eu imagino. Opa! Esse é bom, vai. É. Não, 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 pode ficar tranquilo. Rapaz, o bicho é danado, o bicho. Não, pô, pode trabalhar aí tranquilo. Tem problema não. Eu acho que não tá. Você tá sentindo? Ah, então perdi o peixe. Brincadeira, tá aqui ainda. Calma, calma, só deixa afogar. Correto. Ah, rapaz, que pegou do lado. Ai, soltou só. Ah, não, soltou não. Soltou. Caraca, soltou e voltou. É, soltou e voltou. Vou tirar aqui logo. Não, aqui é peixe vagabundo. Dá. Eita lasqueira. Não, meu peixe tem como soltar não, mano. Tem nada? Soltei sua isca já. Pai, pensei que era um bitelo, bicho. Aí, galerinha. Mais umzinho. Tomara Deus. Mais umzinho. Pescaria. Pegou? Vambora. Pescaria excelente. Eu mais meu parceiro Wagner ali. E vambora. Bora que vai sair mais. Isso aqui vai no tibum pra ficar esperto. Peguei. Tal de picanço na insistência é brabo, hein? Como é que toma a linha? Tal de picanço é brabo, hein, galera? E é peixe bom, hein? Vamos lá ver o peixinho de picanço. Ó. Acho que deve estar bem ferrado. Quer que eu passe o passaguá pra você? Tá doido, picanço? Tal de picanço tá de brincadeira não, hein? Tal de picanço é brabo, hein? Você tá doido? Bonito, né? Levanta aí, seu picanço. Caraca, seu picanço. Peixão, hein? Bonito. Peixão, galera. Aí. Peixão mesmo. Parabéns, mano. Vê se eu consigo pegar um aqui na sequência. Pai, quando bateu o peixe grande, eu tava aqui quase em cima do ponto. É mesmo? Aham. Uhum. Uia! Pegou? Não é grande, não. Não,
Rapaz, você tem a boca, hein? Caraca, bateu, tava quase no ponto. Mas joguei aí também, bicho. Joguei lá, lá na alma dele. Cara, tem que abrir um pouco o freio. Soltou, velho. Soltou? Soltou. Aí vou te dizer. O quê? Agora já era. Ele vai avisar. Com medo dela. Ai, soltou. Não, soltou não. Tá aqui. Tá aí? Peixe bom, velho? É bom. É bom. Papai tá indo aí. Oi, pegou! Pegou? Peixe bom também, vai. Não solta não, agora não. Sim, sim. Cara, se não for bom, é ótimo. Aham. Uhum. É, o meu aqui não é nada demais não. E eu vou te falar, eu quero até que ele solte logo. É, eu vou até. Ah, é, né? Gente, vai, eu não aceito que solte ele assim não. Mas tá gordo, hein? Se não, segundo Wagner, ele vai avisar os amiguinhos. Então vamos segurar ele aqui. E esse tá tirando o seu ainda, né? Quer que eu vá aí? Não. Ó. É um tamanho bom. Não é o. Tá. Hã? É um tamanho muito bom. Picanço falou que não pode soltar, não. Mas foi embora. Ai, filho. Oi? Será que dá pra soltar? Opa! Chegou! Grande? Aham, muito grande. Quer dizer, não sei também, né? Quer ajuda? Nossa, mano! Caraca! Pescaria? Não sei se é da pescaria, vai. Mas é que, de novo, mano, joguei onde. Mano, tá vendo que tem um negócio atravessado aí? Uhum. Olha onde eu joguei. Pra dentro dele ali. Uhum. Deixa eu ver se tá gravando. Tá. Caraca. Não, esse aqui eu vou tirar. Caraca, Wagner. Acho que não, mano. Não é o da pescaria, não. Não? Não. Mas quer o passaguá? Precisa, não. Eu acho que passa de 45, mas não é o da pescaria. Mas aqui, eu creio que foi ele que eu perdi da primeira vez ali. É. Eu creio. Caraca, mano. Cacete, gordo. O meu é um pouco maior. O seu é maior. Caraca, moleque, o seu é grande. Tá todo, moleque. Bom, né? Bom pra caramba. Aí, galera. Vai, bichão. Vai, bichão. Vai soltar aí, vai. Ui. Então vai lá. Pegou na guerra, mas dá pra viver. Eu acho que dá, cara. Acho que dá, que não estourou a guerra, não. Sei. Vai lá. Aham. Uhum. Bonito. Devagarzinho, toca aqui, bicho. Caraca, puta merda. Reventamos hoje. Você tá maluco, velho.